nome é Eliana Donato. Hoje nós vamos fazer uma tiara bem fácil, tá? Pode fazer com mais rapidez para dar de presente de última hora. Às vezes quer no aniversário, não tem um presentinho para dar, ou dar de presente a uma criança. Vamos fazer um laço Chanel com esse galão aqui de strass. Cortei aqui cortei 64 centímetros. A fita tem 1,5 metros, é a fita número 3, e esse arco aqui, onde que ele já foi lixado. Cortei desse 1,5 metros, eu cortei dois pedaços aqui para a gente fazer o acabamento da tiara. Pegar a cola de silicone líquida, vou passar aqui logo no início. Pouquinha cola só para segurar os dois pedacinhos de fita. Não precisa exagerar. E esse aqui é um processo para todas as tiaras. Logo no início que eu vou forrar a tiara, eu não preciso colar essa fita. Eu só vou dobrar aqui, ó, este acabamento para baixo, ó, para não ficar aparecendo as pontas. Eu dou duas voltas e vou fazendo transversal. Ó, nesse transversal aqui da fita, eu vou fazendo bem na beirinha. Não preciso colocar a fita no meio, uma em cima da outra, porque senão não vai dar o tamanho que eu tirei de 1,5 metros. O que sobra é só um pedacinho, caso você não consiga fazer ela um pouco na beirada e não e com, começa a fazer só no meio, né? Então eu coloco sempre um pouquinho a mais. Eu ministro curso aqui no Espaço de Arte Selga toda segunda-feira, no horário de 13 às 15h20. Além de fazer essas tiaras, aprende a fazer vários modelinhos de laços, que isso também é uma renda extra, né? Em casa, que você pode estar fazendo, pode estar vendendo. Isso também é uma terapia, né, para nós. Olha aqui, ó, já tô chegando no final. Olha bem como é que ela ficou. Vou continuar. É um laço Chanel bem fácil que vai aprender a fazer. E bem rápido. Vou dobrar. Dobra essa pontinha que lá no início eu dobrei para baixo, ó, e dou duas voltas. Ó, essas duas voltas que eu dei, vou cortar um pedaço, dando um espaço. Nisso que dando um espaço, ó, vou dobrar. Porque é ruim você deixar esse acabamento aqui desfiando aqui em cima. Então, a gente faz um acabamento dobrando. Vou pegar a cola de silicone e colar. Só um pouquinho. Aí, agora que já está formado, forradinho, né? O aro. E vamos mexer nesse galão aqui.
Cada um aqui tem um tamanho diferenciado. São três tamanhos que nós vamos trabalhar com o laço Chanel. Eu vou dobrar aqui, ó. Passar uma cola quente. Dobrei um pouco, ó. E venho aqui no meio. Só pra finalizar. Mesma coisa, dando sequência. Passei a cola. Colei, ó. Ela baixou. Aqui no terceiro, a mesma coisa. Venho aqui no meio. Aí, agora aqui, ó. A gente vai dar essa sequência aqui, ó. É um laço Chanel, ele triplo. Vem com a cola aqui no meio. Cola quente. E aperto. As camadas. Você que decide, quer fazer com duas, três camadas. Vamos fazer este acabamento aqui. É bem rápido e fácil de fazer. Nós vamos fazer o acabamento. Vou virar. Passar cola quente. E vamos apertar aqui, ó. Apertei, já fiz o acabamento. Tá coladinho e vamos colar na tiara. Olha aqui, ó. Eu fiz com a fita branca, eu sempre gosto de brincar com as cores de fita para dar uma mudança. Às vezes eu gosto com um rosê. Então eu vou brincando com as cores do que o laço que eu vou fazer em cima. Vou passar cola. E vou apertar. Isso que eu apertei, ó, limpo algumas imperfeições. E seguro até colar. Eu chego aqui, ó, para poder dar um acabamento melhor. Passo mais um pouquinho de cola, só um pouquinho, para segurar a última camada do laço. Vamos enriquecer mais o laço? Vamos. Vamos colocar, pegar a cola de silicone. Uma só gotinha. E vamos colocar esse chatão de cristal. Para enriquecer mais o seu trabalho.
dando um espaço para o outro, tá? Vou vir aqui e coloco mais dois. Aí você vai enriquecendo a sua tiara do jeito que você achar melhor. Pronto, aqui está pronta a tiara. Só deixar secar um pouco a cola. E aqui está realizado um lacinho, tá? Simples, porém bonito, fácil de fazer, decorar e dar de presente. Hoje aqui nós aprendemos a fazer um laço Chanel numa tiara. Eu ministro o curso aqui toda terça-feira de 13 às 15h20. Vem aprender a fazer vários tipos de laços, tiaras. Vem aqui conosco, faça sua inscrição. Não deixe de fazer, aprender e a comercializar o seu produto.